Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Nova Iguaçu e Vitória. É a primeira fase da Copa do Brasil 2023. Bora para esse jogaço, jogo único. Em caso de empate, a classificação vai com Vitória. Vitória avança a próxima fase. Já o Nova Iguaçu precisa vencer 1x0, 2x1, 3x2 da classificação ao time carioca. Se você não foi inscrito, já se inscreva por aqui para ficar por dentro de tudo que rola na Copa do Brasil. Hoje teremos vários jogos por aqui. E é isso aí, pessoal. E o Nova Iguaçu já saiu jogando. Vamos lá, bola rolando, início de partida. Você ligado aqui no canal Rodrigo M18. Se não foi inscrito, seja bem-vindo. Se inscreva agora para curtir acompanhado todas as emoções da Copa do Brasil. Hoje, além de Nova Iguaçu e Vitória, também teremos Campinense e Grêmio, São Bernardo e Náutico, Caldense e Ceará, além do Atlético Mineiro pela Libertadores. Então, se inscreva por aqui, deixa aí o seu palpite. Quem você acha que avança a próxima fase? Você acha que vai ser o Nova Iguaçu? Você acha que vai ser o Vitória? Vamos ver essa descida. Chega firme ali a marcação. Melhor para cobertura. Léo Fernandes toca para Léo Índio. Ele abre aqui na direita, André Silva para Natan, vem na movimentação, procura espaço, Andrei, tocou, bela bola para Marquinho. Mas aí não tá valendo mais nada, está marcado impedimento. Posição irregular do ataque do Nova Iguaçu. Nova Iguaçu que no campeonato carioca está na 10ª colocação, está buscando uma vaga ali na Taça Rio. Já a equipe do Vitória acabou ficando de fora da... Acabou ficando de fora da semifinal do Campeonato Baiano. Então, aposta aí todas as suas fichas nessa Copa do Brasil. Olha o André Silva lá dentro, nas mãos do goleirão. Lucas Arcanjo já abre lá na direita para Osvaldo. Osvaldo tenta a ligação, buscando o comando de ataque, melhor para a cobertura de Bruninho. Bruninho aciona Gustavo Nicola. Abriu, bela bola para Andrei, vem descendo o Bio Nova Iguaçu. Natan segurou, devolveu na esquerda, na movimentação, cruzamento nas mãos do goleirão. É o Nova Iguaçu tentando usar o fator casa, o apoio da sua torcida nessa partida decisiva. Lembrando que tem um Pix, né? Quem vencer aí ganha um Pix da CBF. Pela classificação à próxima fase, já temos também um adversário definido de quem avançar por aqui. Daqui a pouco eu trago para vocês. Sobe por ali a defesa do Nova Iguaçu, faz o corte, Natan já aciona André aqui na direita. E vem descendo a equipe do Nova Iguaçu. Natan ajeitou para Marquinho, arriscou para o gol. Trava por ali a marcação. Olha o Railan, quase entrega o ouro por ali, no final deu certo. Diego Torres domina, segura, tenta a sequência. Pressiona em cima a marcação, Railan. Lançamento lá na frente, subiu o Léo Gamalho. Melhor para a cobertura do Nova Iguaçu, que tenta descer aqui com o André Silva. André Silva tocou na meia, não foi a melhor opção, melhor para a cobertura do Vitória. Por enquanto, um jogo de poucas chances, bem disputado ali pela meia. É o lançamento, sobe firme a defesa, consegue o corte, Marquinho. Marquinho tocou na meia, na movimentação, vem descendo o Nova Iguaçu, ajeitou para Natan, girou, bateu pro gol, espalma o goleirão. Corta a zaga do Vitória. Pressão da equipe carioca, por pouco não pinta o primeiro gol. E olha a resposta do Vitória. Léo Gamalho para Osvaldo, devolveu, bela bola, Léo Gamalho. Tentou ali a sequência. Corta a zaga do Nova Iguaçu. Tenta ainda o último lance nesse primeiro tempo. E a arbitragem aponta final. É isso aí, galera. Final de primeiro tempo por enquanto. Nova Iguaçu 0, Vitória também 0. E é isso aí, pessoal. E o Vitória já saiu jogando. Vamos lá, bola rolando. Início de segundo tempo. Se você não se inscreveu, se inscreva aqui no canal para acompanhar a sequência. Lembrando que além dos estaduais, a Copa do Brasil, também temos Copa do Nordeste, Libertadores, Sul-Americana, tudo isso e muito mais para você curtir e acompanhar por aqui. Semana que vem também tem Champions, tem
Europa League, os principais jogos do futebol mundial você confere por aqui. Andrei lança lá na frente, corta bem por ali a zaga do Vitória e já tenta armar o seu ataque. Léo Gomes vem avançando, tem Gamalho pedindo bola para ele. Aí é artilheiro, sabe o caminho do gol, encarou a marcação, devolveu na medida, lindo passe, Léo Gomes pro gol! Gol! Do Vitória! Pra fazer o gol que pode ser o da classificação. O ataque no capricho, de pé em pé, na tranquilidade. Pra fazer um golaço. Olha, novamente, todo crédito pro Léo Gamalho, que artilheiro foi o garçom da vez. E aí o chute forte cruzado pra tirar do goleirão. E é isso aí, pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem... Nova Iguaçu 0, Vitória 1. Com este resultado, Vitória vai avançando na próxima fase. Avançaria com empate, mas esse 1-0 dá aquela tranquilidade. Já o Nova Iguaçu tem que acelerar, tem que buscar aí a virada. E vem descendo Vitória com Zeca pela esquerda, girou na movimentação, tocou Nicolas, ajeitou, bela bola para Diego Torres para fazer mais um, espalmo goleirão! Grande defesa! Quase pinta o segundo do Vitória. O goleirão conseguiu ali mandar para escanteio. Vem Railan na cobrança. Mandou lá dentro, subiu pro gol! Gol do Vitória para fazer o segundo gol para garantir a classificação à próxima fase. Cabeçada firme do artilheiro. Nessa vez ele mostrou a força, o faro de gol. E é isso aí, pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem Nova Iguaçu 0, Vitória 2. Com este resultado, Vitória vai avançando. Deixa eu conferir aqui com vocês. Vamos ver essa chegada do Nova Iguaçu com perigo, abatido, desvio. Segura o goleirão. Galera, quem avançar dessa partida de Nova Iguaçu e Vitória encara o Nova Mutum na próxima fase. Nova Mutum que eliminou o Londrina nessa primeira partida. Nova Mutum jogando em casa, conseguiu aí usar o fator casa para conseguir a classificação. E vamos acompanhar. Lembrando que na próxima fase é jogo único também. E se empatar é pênalti. Não tem mais esse fator de classificação ao visitante. Aí é meio o goleirão Max. Ele dá aquela segurada, lança lá na frente, sobe Zeca com Léo Índio. Melhor pro jogador do Vitória que vem armando seu ataque, Léo Gamalho tá com ela. Tem opção pela direita, bela bola para Osvaldo. Aí a bola foi nas costas do Osvaldo, acaba saindo e é lateral. Lateral já cobrado, aí o toque na frente. Devolveu atrás, Gabriel Pinheiro tocou para Michel. Tenta descer. Vamos ver essa troca de passes. Pressiona em cima. Melhor para a cobertura da equipe do Vitória. Aqui vem descendo bem Diego Torres. Tentou escapar, não conseguiu. Melhor para a equipe no Nova Iguaçu. Tentou travar para ali a marcação. Deu muito certo. Tocou, bela bola. Devolve atrás, procura espaço. Chega a fio a marcação e a falta. Falta marcada, falta para a equipe do Nova Iguaçu. O tempo passa e passa rápido, por enquanto 2-0 para o Vitória. Vai dar uma tranquilizada no torcedor do Vitória. O final de semana acabou aí ficando fora da semifinal do Campeonato Baiano. Para jogar a próxima Copa do Brasil precisa vencer a competição ou ser campeão da Série B. Tem essas duas condições aí para a equipe do Vitória. Vamos ver essa escapada. Léo Gamalho pediu. Será que dá?
Melhor pro Nicola, Léo Gamalho ganhou na boa, encarou o goleirão, tentou limpar a batida, salva o goleiro, que defesa! Tentou esperar ali a saída, o goleirão preferiu ficar no gol. E é isso aí, pessoal, final de partida, Nova Iguaçu 0, Vitória 2. Classificação na mão, faz o Pix aí, a CBF. Lembrando, pessoal, que teremos outros jogos da Copa do Brasil hoje aqui no canal. Além de Nova Iguaçu e Vitória, você também acompanha Campinense e Grêmio, São Bernardo e Náutico, Caldense e Ceará. Já pela Libertadores, também teremos o jogaço aí do Atlético Mineiro contra o Carabobo da Venezuela. Fechou? Tamo junto, até mais. Canal Rodrigo 18 aqui. O melhor time é o seu.